temos aqui a parte da Editora Fiel. A Editora Fiel é uma das maiores editoras evangélicas de língua portuguesa e edita livros da linhagem reformada. Essa é a particularidade da Editora Fiel. Enquanto as outras editoras, elas podem fazer uma mistura de várias linhas teológicas, mas a Fiel segue uma única linha teológica, que é a linha reformada. Então, sim, tens uma multidão aqui dos livros. Nesta época de coronavírus, nós separamos um grupo de livros que abordam sobre sofrimento, depressão, dor e várias outras necessidades que têm a ver com a alma. Então, separamos aqui um grupo de livros. Nós também pensamos nas crianças, desta parte e a outra parte, tem livros para crianças. As crianças, elas são vistas como a igreja da manhã, mas nós, como livraria, cremos que as crianças são a igreja de hoje. Porque elas podem crer em Jesus Cristo como Senhor e seu Salvador. E deste lado tem livros para casamentos e mulheres. E do outro lado, a sua atrás, tem livros sobre pregação. A pregação continua a ocupar um grande papel hoje para como a forma como Deus comunica-se aos homens. E do outro lado tem sobre evangelização e apologética. E tem também deste lado aqui livros teológicos com teologia sistemática, teologias do Antigo Testamento, do Novo Testamento, que é a teologia bíblica, a teologia filosófica, entre outros tipos de teologias que podes encontrar. E aqui é a parte mais preciosa da livraria, com um conjunto de bíblias. Nós temos uma diversidade de bíblias, MVI, João Ferreira da Almeida, Revista Ecologista, Revista Fiel, Revista Atualizada, e temos um montão de bíblias de estudo. E esta bíblia aqui é uma edição da livraria. A livraria foi pensando como é que pode ajudar a sociedade, a comunidade a ter uma bíblia econômica, porque muitas bíblias eram muito caras. E nós então fizemos uma edição mais econômica, mas também com uma mensagem de salvação logo no seu início. E eu escrevi esta mensagem de salvação. Por quê? Porque nós queremos algo que vá do encontro com a nossa sociedade, que o povo pode compreender. Então, essa é a melhor parte de tudo que nós temos, que é a parte da Palavra de Deus. E deste lado aqui tem livros sobre várias áreas da vida cristã que podem ajudar em diversas coisas, diversas áreas da vida. Por exemplo, questões éticas ou questões de vida com Deus, de sua relação com Deus. E um dos livros que eu gosto é este aqui, O Fim para o Qual Deus Criou o Mundo, que vai ilustrar porque é que as coisas existem, porque é que fazemos o que nós fazemos e fazemos isso somente para a glória de Deus. E finalmente nós temos aqui a respeito da oração. A oração continua sendo o meio pelo qual Deus decidiu realizar a sua vontade. Então, esses são os livros que nós temos aqui sobre a oração e temos uma série de livros sobre a oração. Este aqui, de Richard Foster, que é a oração Refúgio da Alma, uma das obras clássicas sobre oração. Então, de forma geral, esta é a nossa livraria.